O Encontro Regional do Programa Mais Médicos reuniu no final de setembro, na UFSM, médicos que atuam em cerca de 15 municípios da região. O encontro aconteceu no prédio da Coordenadoria de Qualidade de Vida do Servidor. É um momento em que se reúnem os supervisores, os médicos e os gestores para discutir alguma questão técnica que for levantada. E também é um momento de integração entre os profissionais que estão pelos vários municípios, no nosso caso aqui da região de Santa Maria. Esse encontro LOCA Regional, a gente elege um tema, né? No caso de hoje, a gente elegeu o tema da sífilis, porque a incidência de sífilis na população geral e de sífilis congênita está aumentando muito, então é extremamente preocupante, né, esse dado. E a gente veio aprofundar então com os médicos essa situação, né? Que dados que está, qual é a situação da sífilis em Santa Maria, na região, com a situação no Brasil, no mundo, que também está aumentando muito, e que estratégia cada um pode ter para conseguir reduzir a incidência dessa doença no seu município. Criado em 2013, o programa Mais Médicos é responsável por levar profissionais para trabalhar em regiões do Brasil onde há carência ou ausência de médicos. A maior parte dos integrantes é natural de outros países, principalmente Cuba. A primeira coisa que a gente fez lá no município foi a sensibilizar, né, a toda a população com a permanência do médico cubano dentro da unidade. E depois disso a gente está fazendo algumas mudanças, né? Até porque na realidade a comunidade onde eu trabalho é uma comunidade que não tem cultura médica. E a gente, com a fala, com a comunicação, com a população que faz parte do trabalho da atenção primária, a gente tenta fazer uma prevenção. Uma das coisas que tem sido feitas na SF foi a implementação de um projeto de intervenção educativa. No meu caso, eu fiz com as gestantes. Quando eu cheguei na estratégia de saúde da família, o acompanhamento da gestante era só feito pela enfermeira. E não involucrava, não estavam involucrados outros membros da equipe. Com o projeto, eu consegui que o pré-natal da estratégia da saúde da família fosse feito por todos os membros da equipe. Claro, com o liderazgo da consulta médica. Mas, por exemplo, todos os membros da equipe participavam na busca ativa, no cadastro, etc. Nós temos os médicos em todos os municípios da região e cumprindo, né, todas as suas funções como médico de saúde da família e comunidade. Então, a partir daí, muitas coisas começaram a acontecer no atendimento às pessoas que antes não tínhamos, né, como atenção integral aos indivíduos, atenção em tempo total de funcionamento da unidade básica de saúde com a presença do médico. Tem sido super interessante assim fazer esse trabalho, porque a gente convive com realidades muito diferentes, né? Municípios muito diferentes, com sistemas de saúde assim, alguns muito assim muito bem organizados, a gente ficar assim de elogiar muito, alguns com um pouquinho mais de dificuldade, mas mesmo assim a estratégia da supervisão ela consegue apoiar para melhorar a qualidade da atenção lá na ponta para o usuário que está chegando no serviço.